gente, tudo bem? Eu sou Flávia Viana. Vim aqui para o Rio de Janeiro especialmente para fotografar a campanha Verão 2014 da Azemel. E olha, a coleção tá lindíssima. Eles trouxeram as plataformas que vieram com tudo. Tem a rasteirinha, tem as gladiadoras. Vocês vão amar. E eu espero que vocês gostem também da campanha, que a gente fez essas fotos com todo carinho. A equipe foi de primeira, cuidou desde a produção de moda, make, hair, fez tudo com o maior carinho para vocês, tá? Espero que vocês gostem. Beijo!